Para essa meditação de abertura, eu peço que você encontre uma posição confortável, de preferência que você esteja no local silencioso, sozinho. Então feche os seus olhos e comece a sentir a sua respiração devagar, puxando o ar pelo nariz, soltando lentamente pela boca, esvaziando. Respire e vá sentindo o funcionamento do seu organismo. Conforme você vai ficando mais e mais presente para a sua respiração, você vai percebendo como o funcionamento de cada mecanismo biológico seu acontece de forma natural, de forma espontânea e ao mesmo tempo sem você precisar pensar em nada. Talvez você nunca nem tenha se dado conta do quão perfeito é o funcionamento do seu organismo. Continue sintonizado com a sua respiração. Vá relaxando mais e mais o seu corpo, os seus ombros. Ficando mais e mais presente. Mais e mais concentrado em você mesmo, se presenteando com esse momento de auto-percepção, de conexão com a essência. Então, imagine uma luz dourada que desce lá do alto do céu e ela chega no seu corpo pelo alto da sua cabeça. Essa luz dourada é um scanner de limpeza que começa a descer e descer, passando por cada parte do seu corpo, limpando e abrindo espaço. Você pode sentir essa luz passando pela sua mente, abrindo espaço, liberando aquilo que você não precisa pensar agora. Ela abre espaço, liberando sentimentos, pensamentos, crenças que não precisam ficar agora. E você vai sentindo esse espaço se mostrar para você. Essa luz dourada vai descendo, passa pela sua garganta. Conforme passa pela sua garganta, você também vai sentindo como se um líquido bem agradável passasse e deixasse tudo mais fluido, mais leve. Mas espaço se abre e essa luz continua descendo, passando pelo seu peito e ela vai limpando o movimento dos seus sentimentos. Ela vai abrindo espaço a respeito de sentimentos e mágoas e questões e pesos que talvez você não vá precisar usar agora também. Você começa a perceber que conforme essa luz vai passando, esse novo espaço vai se mostrando nitidamente. E essa luz continua descendo, descendo, passa pelos seus órgãos internos, vai limpando os órgãos que filtram, os órgãos que processam, vai limpando as células, vai deixando tudo com mais e mais espaço, mais e mais luz. Essa luz dourada continua descendo, passa pelas suas pernas, pelos seus joelhos. Interessante que quando ela trabalha nos seus joelhos, você sente mais flexibilidade, mais espaço para o novo andar, para o novo caminhar também começa a se mostrar para você conforme essa luz desce, desce, desce pelas suas pernas. Finalmente ela passa pelos seus pés e você sente que essa luz abre espaço
de uma forma diferente, visto que os seus pés são usados aí para o seu equilíbrio, para a sua segurança, para a sustentação do seu corpo. E essa luz dourada te estabiliza de uma forma agradável. E você pode sentir a conexão do solo com os seus pés. E essa conexão te deixa mais relaxado, mais presente, mais seguro. Então essa luz continua descendo, ultrapassando os seus pés. E desce, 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 desce. Ela vai até o núcleo da Terra. No núcleo da Terra, essa energia se conecta a uma energia muito forte, energia da natureza, uma energia de luz muito divina, muito sábia, que então volta, preenchendo todo o seu corpo como um forte raio de luz. Você respira profundamente e nesse momento você sente que fica maior e melhor para a sua própria vida. Sinta a força da ordem. Sinta a força do pertencimento. Sinta a força do equilíbrio. Sinta a força de estar presente no agora. Sinta o seu presente para você. A permissão de se abrir para o novo. A disponibilidade para novos significados, novos conhecimentos. A permissão para um novo olhar para a vida. Vá sentindo que a cada respiração isso vai se consolidando em você. Você vai ficando mais forte, ao mesmo tempo mais leve e com uma certeza de que tudo o que está preparado para o seu conhecimento, para a sua consciência, tudo o que está preparado para você tomar, chegará para você. Viva e sinta a abertura, a disponibilidade acontecer em você agora. Isso. E então, quando você sentir que deve, você pode verbalizar aí em voz alta. Eu digo sim para tudo que já pode chegar para mim. Isso, respira fundo. Então vá sentindo agora suas pernas e pés, de olhos fechados ainda. Vai mexendo o seu corpo, mexe um pouquinho o seu pescoço. Isso, sinta seus ombros e vá voltando mesmo para o momento presente. Então, lentamente, você pode ir abrindo seus olhos e pode anotar os seus insights.